A Bíblia ensina, corrige, instrui. É o maior livro de todos, é o livro mais vendido do mundo. E hoje eu recebo duas mulheres que lançaram livros que estão edificando muitas vidas e elas foram inspiradas pela palavra de Deus. Eu recebo a escritora Cristina Vargas, que vai falar sobre o livro Proteja-se Mulher, e também a jornalista Elisa Amâncio, que escreveu o livro Mídias Sociais na Igreja. Também estou aqui hoje com o pastor Cornélio Augusto, que decorou vários livros da Bíblia, inclusive alguns capítulos em outros idiomas. É isso mesmo, pastor Cornélio? É isso mesmo. Muito obrigada, viu, meninas? Cristina e Elisa. Muito obrigada. Que bom ter vocês aqui, principalmente para falar desse assunto que a gente ama, né? Uhum. A gente ama a palavra de Deus. O salmista diz, amo tua lei. É maravilhoso demais a gente falar da palavra de Deus e falar para as pessoas que ainda não conhecem ou que estão começando agora uma prática da leitura da Bíblia, a importância que é a palavra de Deus, não é? Eu quero começar aqui com o Cornélio, porque ele vai abranger um pouco mais a Bíblia, depois a gente vai falar um pouquinho sobre os livros. Quando é que começou no seu coração esse desejo de decorar a Bíblia, a palavra de Deus, Cornélio? Mamãe. minha mãe semeou a palavra. Somos sete irmãos lá em casa. E no meu tempo, eu nasci num lar evangélico, né? Uhum. Então a gente tinha simplesmente a Bíblia. A gente não tinha Bíblia colorida, Bíblia de estudo, Bíblia disso, daquilo. Não, era a Bíblia. Uhum. E ela começou então a memorizar junto conosco salmos, textos bíblicos, e eu fui crescendo assim, né, dia a dia, memorizando. Eu lembro que ela contextualizava o Salmo 91, ao invés de aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará, nós falávamos assim, nós que habitamos no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansaremos. E assim nós fomos crescendo, memorizando pouco a pouco, até chegar a livros inteiros da palavra. Olha que bênção, que maravilha. E você dá aulas também, a gente vai falar sobre isso daqui a pouco, okay, né? Ele fala que todo mundo pode decorar a Bíblia dessa maneira, a gente acha que não, que ele que tem esse dom. Eu provo que sim. Você prova que sim, né? É claro que primeiro tem que querer, se dedicar, né? E todo mundo vai conseguir, né, Cornélio? E você é exemplo disso, né? Você memoriza muito. Eu tenho, exatamente. Mamãe também, né? Mamãe, a gente desde pequeno, a gente decorava muitos versículos. O Mika, que os meninos ali conhecem, né? Rocha Brothers, ele era meu professor de juniores. A gente fazia muito concurso de quem falava mais versículos, né? Eu ganhava sempre, depois eu comecei a ajudar ele. Então, isso tudo ajudou muito a gente decorar. E criança gosta de competição, né? E era uma ótima estratégia. Lá em casa, a competição era com o Lucas Doro, né? Ele tinha 13 anos, eu 12. E ele começou a declamar. Do nada, ela chegou na igreja e falou assim, eu queria falar um texto. Eu não sabia que ele tinha memorizado, ele falou assim um texto lá, talvez o Salmo 23, 13 anos, e aí todo mundo aplaudiu e falou assim, ah, que gracinha, que lindo. Aí eu olhei assim e falei assim, ah, eu quero ser gracinha também, eu quero ser lindo também. E eu comecei a memorizar, memorizei dois salmos, ele memorizou mais dois. Eu sei que eu acabei ganhando essa competição aí. Tá vendo? A competição é importantíssima para criança. Sem elas dúvida. Gostam, né? Dessa competitividade saudável, isso, né? Claro, com certeza. Bom, Elis, que já tem um livro um pouquinho antes do da Cris. A Cris, fresquíssimo. Saiu do forno acabou agora. Acabou de sair. Elis, você é jornalista, né? E você trabalha muito, dá palestras sobre isso, sobre as mídias sociais e a igreja. Por que você sentiu necessidade, o desejo de escrever esse livro? Você sente a necessidade do público cristão de saber lidar com as mídias, de saber utilizá-las da melhor maneira possível? E foi por isso que você quis deixar esse material didático para eles? Exatamente pra isso. Para nós, né? Márcio, muito obrigada mais uma vez. É um prazer estar aqui, principalmente para celebrar o Dia da Bíblia, que é a nossa principal publicação. Uhum. Quando a gente fala de mídias sociais, de tecnologia, muitas vezes a gente pensa só na internet, no computador, no smartphone, no celular. E, na verdade, se você lembrar da nossa própria história, a prensa de Gutenberg, ela que veio impulsionar a impressão da Bíblia no mundo. Uhum. Né? Ela foi um tipo de tecnologia que levou naquela época e deu maior acesso à Bíblia às pessoas. Uhum. Então, eu acredito que hoje, nos dias de hoje,
vivendo nessa geração, Deus não nos colocou aqui por acaso. E diante de toda essa ferramenta, é o que eu sempre falo, o livro, o Mídias Sociais na Igreja, ele é o resultado de 10 anos de trabalho de comunicação com igrejas e ministérios. E essa percepção de trazer uma conscientização da importância do uso digital de uma maneira consciente e eficiente para propagar a mensagem do reino. Uhum. Então, o livro ele chegou nesse ponto de conscientização, mas ele também traz ferramentas, ensina como estruturar um plano de comunicação para um ministério, para uma igreja, algumas dicas também para facilitar o dia a dia. Então, é uma caminhada de uma década com comunicação na igreja, mas também eu já tenho esse hábito de compartilhar nas minhas redes sociais muitas dicas. Uhum. Então, eu sempre ouço essa pergunta, Elise, e o livro? Quando chega um livro? E quem é do, a gente fala, brinca que é old school, né? Gosta do livro de papel, ela sente a necessidade de estudar algo impresso, é, né? É verdade. E o livro, ele tem vindo atender essa necessidade, tem sido assim uma bênção. Ontem eu recebi testemunhos de pessoas assim no Belém, no Pará, que já estão lendo o livro lá, que como isso tem edificado. Então eu fico assim muito feliz de ver que as pessoas têm enxergado o meio digital não só como entretenimento, porque é tão bom ver a Rede Super ao vivo pela internet também, né? É. Mas também a gente pode levar a mensagem do reino de diversas maneiras e o livro aborda um pouquinho disso. Que bom, com certeza. Vamos falar mais também sobre isso. Tá bom. E você, Cristina? Cristina também tem um trabalho com mulheres, já tem um tempo, né, Cristina? Exato. Pastora também. E aí você foi ao longo... Eu vi que você falou que por algumas anotações, né? Você foi anotando seus estudos ali... E não imaginava que fosse se transformar no livro. Como é que foi esse desejo? É, na verdade, esse livro, ele surgiu para mim, assim, foi muita surpresa de Deus na minha vida, porque ano passado ainda eu estava ponderando com Deus, perguntando por que algumas mulheres estavam sofrendo algumas situações que eu via que não precisava ser daquele jeito. E eu perguntando, sentada na mesa tomando café, perguntando para Deus por que está acontecendo isso. Às vezes o comportamento, a forma de lidar em casa com o marido, com os filhos, muitas vezes até a forma de se vestir que não estava adequado para uma mulher de Deus. E eu pensando sobre essas coisas, foi então que Deus falou claramente ao meu coração que as mulheres estavam precisando levantar cercas de proteção ao redor da sua vida. E eu queria entender mais o que era isso. Falei, Senhor, eu nunca ouvi nada a respeito. E o Senhor me levou então lá em Provérbios 31. E eu comecei a ler. E eu fui lendo Provérbios 31, já claro, já li inúmeras vezes, já tinha lido inúmeras vezes. Mas cada versículo que eu lia, eu ressaltava aqueles princípios que eu chamo de cercas de proteção nesse livro, que são valores que Deus deixou para cada uma de nós mulheres, Márcia. Amém. Né? Que Deus quer que a gente coloque em prática. E às vezes as pessoas me perguntam, mas essa mulher de Provérbios 31, ela é real? Ela existiu mesmo? Bom, eu brinco hoje, tem o livro, eu falo, você tem que ler o livro para descobrir. É. Mas realmente ela é real. E ela está nas escrituras, os princípios, o estilo de vida, o comportamento, a forma dela se vestir, como ela tratava o marido, os filhos, como ela lidava com as coisas da sua casa. E esse livro eu contextualizo para os dias atuais. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.